Como as nossas filhas não puderam vir até aqui hoje para homenagear a Vera, né? Neste dia tão especial, a Clara, a Maria e até a Helena, elas falaram para mim assim: poxa, pai, a gente não vai poder ir aí, né? Que hoje a gente tem coisa para fazer, né? Não vai dar, né? No dia do seu programa e tal. Então elas quiseram fazer uma surpresa para você. Essa surpresa não fui eu que fiz. Eu não tenho nada a ver com isso. Só que assim, o que você vai ver agora é o que as tuas filhas pensam de você. Eu sei a mãe que você é. As pessoas que te veem em casa, que te acham uma mulher linda, que te acham uma mãe bacana, não sabem a mãe tão espetacular que você é, que é muito mais do que eles pensam. Porque eu posso falar isso porque eu estou todo dia com você e eu vejo e eu sei o que eu estou falando. Se prepara, porque agora você vai ver o que as suas filhas, as nossas filhas, pensam de você. Eu tenho certeza que você vai se emocionar. Se ela já chorou antes, só na hora que eu chamei ela para falar aqui, vocês vão ver agora. Assiste aí, meu amor. Oi, pessoal, Lara do Faro. Hoje é dia das mães. Pra homenagear a mamãe, eu vou desenhar minha mãe, que é muito linda, eu amo muito. Ô, mãe, esse presente é pra você. Feliz dia das mães. Tomara que você goste do meu desenho. Gente, tá pichando. Tá ficando legal, pessoal. Gente, meu desenho tá pronto. Vou mostrar pra vocês. Mãe, essa é você que eu desenhei. Mãe, eu te amo muito. Feliz dia das mães. Linda, linda. Gente, minha mãe tá trabalhando. E aproveitando que ela já saiu de casa, eu vou fazer uma coisa que eu sempre quis fazer. Vocês não vão acreditar. Eu vou pegar as roupas da minha mãe pra provar. Vai ser super legal. Olha, eu não vou bagunçar nada, tá? E depois eu vou bagunçar, eu arrumo tudo, tá? Suas roupas vão ficar no lugar. É que eu sempre quis fazer isso, entendeu? Olha que linda! É de beijinho. Ai, eu gostei desse casaco, é rosa. Nossa, eu achei esse vestido que eu dei pra ela no dia das mães passado. Serviu. Mãe, logo, logo você vai ver por que eu tô pegando suas roupas, tá? Oi, gente, eu sou a Vera Viel, eu tenho 3 filhas, eu tenho 40 anos e a minha filha mais linda é a Maria. Então, gente, agora eu vou pra outro lugar e vocês já vão entender por que que eu tô usando as roupas da minha mãe. Oi, gente. Não, Helena, vai. Vai. Cenário, por favor. Oxi! O programa desse domingo começa falando sobre uma famosa mamãe e muito especial. A minha. O que falar de Vera Viel? Modelo, apresentadora, esposa e a melhor mãe que eu poderia ter. E ela tem 3 filhas. A Clara, de 11 anos. Eu, a Maria, de 8 anos. E a Helena, de 4 aninhos. E você sabia que eu e a Clara nascemos no mesmo dia, 18 de junho, na mesma data? E é verdade, com apenas 3 anos de diferença. Pois é, e quando a minha mãe estava grávida de mim, eu estava quase para nascer, ela ficou com uma vontade louca de comer coxinha. E aí meu pai foi lá buscar para ela, meu 11 coxinhas. 12 coxinhas, Maria. 12? É. Ai, que gorda. 12 coxinhas. E não é à toa que ela engordou 27 quilos em cada gravidez. Mas mesmo assim, isso não foi problema pra ela. O corpo dela voltou com muita força de vontade e ainda ela é muito linda e eu amo muito ela. E o Zap de hoje está ficando por aqui. Se você gostou dessa edição, pode assistir tudo no R7 Play. Record News, jornalismo 24 horas de plantão. Acabou? Já cortou? Tá. Obrigada, cenário. Despertado.
Mãe, agora eu quero falar sério com você. Desculpa por eu ter pegado todas essas roupas e os acessórios, mas eu fiz isso porque eu queria fazer uma homenagem. Que eu te amo muito, quero desejar um feliz Dia das Mães. Você é a melhor mãe do mundo e melhor esposa pro pai, claro. Um beijo. Feliz Dia das Mães. Tchau. Linda, te amo. Filho. Uma lembrança que eu tenho é que eu não gostava de ficar no carrinho quando eu era bebê. Eu gostava de ficar no colo da minha mãe. E aí ela tinha que ficar me carregando sempre. A minha mãe ficava muito preocupada sempre quando eu me machucava, quando eu ficava doente. Eu gostava de deitar assim no peito da minha mãe e dormir lá, que gostava de ficar de abraçar ela. O que admiro muito na minha mãe é que ela sempre cuidou muito bem da gente, sempre ficou muito com a gente. E nesses 11 anos, né, que eu tenho 11 anos, ela só viajou uma vez com o pai sozinho porque ela morre de saudade da gente, ela chora de saudade. A minha mãe é minha melhor amiga, a pessoa que eu mais confio e um exemplo que eu quero seguir para a vida toda. Mãe, eu não estaria aqui hoje se não fosse você. Obrigada por cuidar de mim há tantos anos. Feliz Dia das Mães, te amo muito. Beijo. Você merece todas as homenagens do mundo, todas. Eu não poderia ter escolhido uma mãe melhor para as minhas filhas, de verdade. Você não poderia ter outro nome a não ser Vera, porque essas duas Veras que aqui estão são, sim, as luzes das nossas vidas há muito tempo. Eu amo muito vocês duas e, mais uma vez, feliz Dia das Mães para vocês duas. E agora tem um presente para você, olha lá. Aê, para as duas! Lelê, você quer falar Feliz Dia das Mães pra mamãe? Quer? Fala pra mamãe, fala pra ela. Feliz Dia das Mães. Maria, fala pra mamãe. Clara, fala alguma coisa pra mãe. Minha mamãe te ama muito, viu? Muito. Vocês três, a razão da minha vida. Linda.